E aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de Fortnite, vídeo de notícia rapidinho aqui, mas vazou algo muito legal. Antes de mais nada, me segue no Twitter, porque toda vez que sai essas coisas, eu posto lá antes, eu retuito lá, eu converso com a galera por lá. Meu Twitter tá sempre na descrição. Me segue lá para você ver as novidades antes, beleza? E o que vazou é finalmente o Coringa chegando no Fortnite. De acordo com a Hypex e vários outros leakers, quem vazou isso aqui foi um cara, um jornalista que é até verificado, ele é um cara muito grande na indústria jornalística de games lá para fora, então é uma informação praticamente oficial. Diz aqui que o pack vem em novembro. Não sei por que em novembro. Pode ter a ver com a próxima temporada, ou com a temporada 4, final da temporada 4, ou com o começo da temporada 5. Vamos lá, o pacote vem 1.000 V-Bucks, vem 3 skins, que é a skin da Era Venenosa, o Coringa e o Midas aqui com essa roupa de gladiador do futuro aqui. Vem 3 mochilas, obviamente, uma para cada. Não dá para ver a mochila nesse bundle aqui, só que aqui, ó, uma das mochilas fala que é o Midas Crest. Então é esse elmo aqui que ele tá segurando, é esse capacete aqui. A mochila do Midas é o capacete que ele tá segurando. Não sei se vai ter uma variação com ele usando esse capacete, mas aparentemente o item das costas também é esse capacete. Achei estranho. Vem 3 picaretas. A picareta do Joker aqui, a picareta do Coringa, é praticamente igual à picareta que a gente tem da Arlequina, só que com um estilo diferente, aquela picareta da marreta. Ah, na verdade são 4 picaretas, são duas do Coringa, a The Joker's Revenge e a Bad Joke, e uma da Era Venenosa e o a Kingmaker aqui, que provavelmente é do Midas. E vem um rastro de queda também. Então é um mega pacotão com muita coisa. Me falaram aqui que o pacotão pode ser R$ 62, mas eu já tô começando a achar que R$ 62 é um preço muito barato por esse pacote, porque o pacote que tá agora no celular, que é o do Batman, que eu mostrei ontem no Twitter para vocês, ele tá por R$ 50. E lá até que vem bastante coisa também. Aqui, ó, se você vier no meu Twitter, por isso que eu falo, segue no Twitter, que tem várias coisas aqui. Não tá disponível o pacote do Batman novamente no PC, Xbox e coisa do tipo, mas no celular ele tá disponível. Aqui você vai ver o videozinho, ó. O pacote do Batman, ele tá R$ 50 no celular. Por causa daquele abaixamento de preço dos V-Bucks e tal, o pacote do Batman tá R$ 50. E o pacote do Batman, ele vem com duas skins. Na verdade, é uma skin com duas variações praticamente, mas conta como duas skins. Dois acessórios para as costas, a picareta e a asa delta. Então, se a gente for contar, é, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis itens por R$ 50. E aqui nesse pacote são um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10, 11 itens mais 1.000 V-Bucks. Então, provavelmente é um pacote mais caro aí. Eu acho que R$ 62 já é muito barato. Provavelmente ele vem por uns 80, ou não sei como que a Epic vai fazer. Mas tem um mega pacotão com mais skins da DC. Provavelmente em breve, se for adicionado nos arquivos do jogo, a gente consegue ver a gameplay das skins. Eu tô bem curioso. Assim que tiver, eu mostro pra vocês. Mas eu quero que vocês comentem o que vocês acharam. Finalmente a skin do Coringa tá chegando pro Fortnite. A galera pede isso há muito tempo. Mas eu ouço o que a galera pede a skin do Coringa há muito tempo, velho. O que é mais estranho é que ontem tudo praticamente da DC voltou pra loja. A Arlequina voltou pra loja do Fortnite. O Batman voltou pra loja do Fortnite. Quem mais? A Mulher Gato. Todo o pacote completo da DC voltou para a loja do Fortnite e agora do nada eles vazam isso, esse pacote também do Coringa e outras coisas. O que que o Midas está fazendo aqui? Não sabemos. Comenta o que que vocês acham desse Midas intruso com essa roupa diferenciada. Falei, sem corpo, sem morto, não tem corpo, então o Midas não morreu. O que é estranho é vazar muito tempo antes e só vir em novembro. Pelo menos dá pra gente juntar dinheiro, já vou botando no cofrinho o dinheiro do pacote. Se você for comprar, não esquece de apoiar o canal GeekMix. Já aviso desde já, porque não quero desculpa quando chegar na época. Ah, esqueci, não, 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 não. Apoia o canal GeekMix na hora de fazer qualquer compra no Fortnite, você ajuda bastante. Beleza, gente? Então é isso, notícia rápida aqui, só para mostrar para vocês o um novo pacote. Assim que tiver mais informações, eu trago para vocês. Mas eu quero saber comentários, o que que vocês acharam. Eu vi a galera falando que não gostou muito do Coringa, mas comenta aí, vocês que são mais fã de super-heróis assim, da DC, do Coringa e tal, o que que vocês acharam do design dele. E não esquece de deixar um like nesse vídeo aqui e assistir os outros vídeos do canal. Beleza, gente? É nóis. Muito obrigado por assistir. Valeu, falou e tchau.